Pernambuco recebeu representantes do governo provincial de Sichuan. Desde 1992, a província chinesa mantém relações bilaterais estratégicas com o seu único estado-irmão no Brasil. A delegação se dividiu para conhecer atividades em diferentes setores produtivos. Em Olinda, por exemplo, conheceram o sítio histórico da cidade. Aqui iniciou-se um processo de diálogo, que a cidade Patrimônio Mundial pela Unesco possa se tornar a cidade irmã de Dujiangyan, em Sichuan, que também tem o título de Patrimônio Mundial pela Organização das Nações Unidas para a Educação, a Ciência e a Cultura. O grupo apreciou o intercâmbio cultural de turismo, conhecendo dois dos maiores símbolos do Carnaval de Pernambuco. No fim do dia, o grupo foi recebido na sede do governo de Pernambuco, onde houve a cerimônia para a celebração de acordos de cooperação técnica entre o Estado brasileiro e a província chinesa. Um momento de destaque foi quando os representantes de Sichuan presentearam Pernambuco com 25 bolsas de estudos para alunos de graduação, mestrado e doutorado, que poderão estudar na Universidade de Sichuan. Os memorandos de entendimento são nas áreas de ciência e tecnologia, educação e agricultura. No discurso, pelo secretário-geral adjunto do governo popular da província de Sichuan, Wang Jianjun, destacou que no diálogo entre universidades e empresas foram identificadas várias oportunidades e campos de cooperação, de comércio e investimento, logística, novas indústrias e energia limpa, como também cultura e turismo. Ele também ressaltou que com esse contato cada vez mais frequente, essas parcerias terão resultados mais proveitosos. A cônsul-geral da República Popular da China no Recife estava na cerimônia. Também em chinês, ela parabenizou a assinatura dos 3 convênios. Este ano marca os 50 anos da relação diplomática entre a China e o Brasil. Essa parceria é cada vez mais aprofundada e que continuará para a consolidação da relação bilateral. Por isso, sendo cônsul-geral, acredito que a gente está recebendo um futuro melhor. A governadora Raquel Lyra disse que o desafio agora é garantir que os memorandos de entendimento se transformem em planos de ação. É para que a gente possa aproveitar a expertise que essa província, que já lidou com desafios como os que a gente tem, possa nos apoiar na busca que a gente tem de fazer Pernambuco um estado melhor. A gente também abre os braços para receber investimentos chineses que dialoguem com a nossa vocação logística, com energias renováveis, com a nova economia. O secretário de Agricultura participou da cerimônia e confirmou os desdobramentos do que foi garantido aqui. É importante também destacar o interesse do governo do Estado de Pernambuco de propiciar a abertura de novos mercados para a fruticultura do Vale de São Francisco. Então é muito importante para o Estado de Pernambuco essa abertura de novos mercados, que a partir desse memorando de entendimento as equipes passarão a trocar experiência, incluindo os produtores e os exportadores brasileiros. Ao final da cerimônia, todos foram conferir uma exposição fotográfica com imagens da província de Sichuan. Do Recife, Luiz Boaventura, em uma coprodução entre o Diário de Pernambuco e a Rádio Internacional da China.